Ela procura estudar o modo como a luz se distribui pelos cômodos a certas horas e dar-se conta dos pontos de convívio entre o dentro e o fora. O trânsito pesado nas horas comerciais, a rapidez dos ruídos, os acidentes de percurso, sua imagem, refletida que vem sujar ainda mais as janelas que ela não sabe limpar. Uma casa, uma membrana entre o corpo, e a noite. Um filtro para as formas do mundo. Anteparo contra os golpes do dia, onde as vigas se põem a cantar. Ela aqui se sente mais exposta, mais exterior do que interior. Como se a casa não fosse doméstica. Como se morar fosse uma afronta à intensidade do dia.